Mais um dia aqui, rapaziada, já começa deixando o like. Olha só, Lewandowski apareceu, Felipe Anderson e o Dalglish. Vamos botar o Dalglish no time? A gente tem dois atacantes com essa tática, o Dalglish vai ser o nosso primeiro. Mas como eu falei, o seu like é importante também. Se inscreva no canal. Opa, esse Martial é bom demais, só que a gente tem também aqui o Álvares. Rapaz do céu, deixa eu ver. Dedicação alta, barra alta, perna ruim, 5 estrelas, finta 5 estrelas. Aí a gente tem o Martial, que é bom demais também, cara. É mais rápido, tem uma finalização um pouco pior, perde no passe, ganha na condução e perde no físico. Vou botar o Martinez, a gente tem um ataque interessante. Esse Martinez, ele não aparece muito. Raramente, na real, pra mim ele aparece. Mas a gente quer as cartinhas de aniversário. Estamos em um momento de cartinha de aniversário, inclusive. Sexta-feira vão sair novas dessas cartinhas e novos icons, se eu não me engano, também. E tamo na caça, né, gente? Sempre atrás delas. Opa, peraí, que aqui foi bom, hein? Falando em cartinha de aniversário, veio um homem aqui, ó. Só que aí, cara, ficou ruim pra ele. Por quê? Apareceu o Coke aqui, que é uma cartinha sensacional. Se liga, tudo acima de 80. Só que, mano, 5 de fintas é interessante. Só que o problema dele é o seguinte: o Marcos Llorente é muito apelão. 93 de ritmo, tá? Pra meio campo central. E também tem um Barella, que é apelão pra caramba. São, mano, três cartinhas sensacionais. Como eu não joguei com o Coke ainda e tamo no evento de cartinha de aniversário, eu vou escolher ele. Mas ele perde no ritmo, ele perde na finalização, ele ganha no passe, mas aí perde pro Barella no passe. Ele perde na condução, perde no físico e perde em tudo, tá? A diferença dele é que ele tem 5 de fintas, enquanto o Llorente tem 3 e o Barella tem 3. Então ele é super habilidoso, mano. E tem dedicação média, média. Pegaria o Llorente, tá? Mas foi uma boa cartinha também. Poderia aparecer aquele Llorente agora. Ou então o Barella, que seria lindo. Vamos botar o Lemar por enquanto. E agora eu não espero nada a não ser um Van Dijk Totti. Mas não veio Van Dijk Totti. Temos o King e temos o Ricardo Carvalho. Duas cartinhas interessantes. Aqui é um Heroes Fantasia, aqui é um Heroes Especial da Copa do Mundo. O King é mais rápido, ganha no físico e perde em um pontinho na defesa. Ele tem dedicação alta. E ele tem ali que 77 de condução. É, o King eu acho que é um pouquinho melhor, hein, Carvalho? É, eu vou pegar o King. Vamos de King. E agora sim, que vem o Van Dijk Totti. Opa! Nossa senhora, mano. Olha o que Doni faz comigo. Marquinhos de aniversário e o Nesta. Pô, o que eu faço? E o Éder Militão ainda, cara. E o Thiago Silva, nossa senhora. Ah, indecisões. Indecisões. Bom, aí, pô, na moral, Marquinhos, pesou pra você. Aparece de novo que eu escolho. Mano, tá vindo um monte de cartinha de aniversário, ó. Temos aqui o Ierai. E seu Ierai é bom, hein, cara. Tem um ritmo interessante, tem um delete, mas vamos pegar ele, vai. Cara, todas as cartinhas de aniversário tem 5 de fintas, é isso? Interessante, né? Ok, essa tática tem os famosos alas. E é o que eu falo pra vocês, né? Não tem tantas cartinhas apelonas de alas, né? Então sempre fica no mais ou menos aqui, ó. 84. Na direita até tem aquele Dumfries, que é bom pra caramba. Tem o Emerson Royal. Eu tava falando dos dois, apareceram os dois. Aí eu fico maluco. Mas o lado esquerdo geralmente é um pouco mais fraco. Bom, dá-lhe cartinha de aniversário. Mano, já temos 3 cartinhas de aniversário. E vamos ver se a gente consegue bater o nosso recorde, que eram 3 ou 4, se eu não me engano. Vou botar o Dudek aqui. Time titular tá bom? Tá bom. Precisava de um volante melhor no lugar desse carequinha e o meio campo central melhor também. De resto, já tá bom demais. Mas vamos pegar agora o reservas. Goleiro reserva. Tem o Campos. Não gosto muito do Campos, mas vai ser o reserva. Não foi ruim. Capdevila faz a ala? Faz a ala. Ó, até melhor que o nosso ali, cara. Deixa eu ver. O jogador, o Nuno Santos, que é o titular, tem 87 de ritmo, perde na defesa e perde no físico. Talvez eu vá de Capdevila mesmo. E agora temos... Nossa senhora, olha que coisa maravilhosa. Meu pai amado. Tinha até o Saliba também. Ah, meu amigo. Desculpa. Banco. Não tem como. A zaga tá boa. A zaga tá boa. Não temos muito o que reclamar, não. Ih, rapaz, Musialinha também. É isso? Ele faz o meio campo central? Faz o meio campo central pra gente. Então a gente já tem aqui o meio campo central no lugar do nosso amigo Lemar. Cara, o time tá ficando bom pra caramba, mas precisamos de um volante, gente. Precisamos de um volante. Temos aqui Palácios, mas pera, deixa eu ver se De Jong faz a volância pra gente. Não, caramba, só faz meio campo central, velho. Poxa, pior que é uma cartinha boa demais também, né? Dá vontade de meter ele ali de volante mesmo, cara. Tem o Fabian faz a volância e temos aqui o Palácio, que é volante mesmo. Vou pegar o De Jong. Deixa eu ver esse Coke aqui, se ele faz a volância pra gente, eu nem vi. Ele faz a volância. Então, a gente tá com meio campo central muito bom. Musiala, De Jong e Coke. E dá-lhe cartinha boa. Oxe, Nkunku, temos o Roberto Firmino, temos o Tooney, Tillman e o Raspadori, mas vamos com o Nkunku. Mano, que é isso, hein? Olha, vi até o Felipe Coutinho aqui.
né? Não tava esperando tudo isso, mas olha esse draft, mano. Olha esse draft, Donnie Yates soltou a mão de novo. Então pega as cartinhas boas. Vai ser feliz, Lucas. E que dê tudo certo no jogo, né? Mas estamos na reta final aqui do time ainda. Bom, agora imaginei que ia acontecer isso. Ia começar a vir os caras mais ou menos, porque, mano, foi muita sequência poderosa. Eita lasqueira, olha isso, mano. Nossa senhora. Veio o Best, cartinha aniversário, por isso que eu dei uma pensada, mas não tem como escolher ele, que essa tática não tem nem ponta. Ó, não tem ponta. Vai ter que ser o Ronaldo. Nossa senhora. Mano do céu, que é isso, velho? Que time é esse? Rapaz. E ainda veio mais uns caras bons aqui também, ó. Temos o Brolin, o Milito. Vamos botar o Milito no time. Será que vai dar 90 de classificação? Eita. E ainda temos o Benzema, Navas, Traoré. E temos esses jogadores aqui que são interessantes também, tá? Não são ruins, não. Cara, eu vou trazer o Benzema porque é o Benzema. Não vou usar nenhum desses jogadores aqui. Talvez o Traoré. Só que a gente já tem o Emerson Royal lá, tá vendo? Ó, é, acho que eu vou pegar o Benzema mesmo só pra gente conseguir mais classificação. Vamos arrumar esse time agora. Treinador, gente. Será que tem algum treinador que ajuda a gente? Ó, primeiro ali já ajudou. Estamos aqui, entre esse aqui e o Pedro Emanuel. Vamos pegar a galera de Portugal, né, que sempre tá em peso aqui assistindo o canal. Então, pegamos um treinador português. E olha, olha, mano, 90 de classificação. Donnie Yates enlouqueceu. Essa é a verdade, soltou a mão, mandou várias cartas de aniversário, icons pesados, icon tot. Donnie Yates falou assim, Lucas, vai ser feliz. Vamos ver agora no campo como o time vai ficar. Vamos ver o time do nosso adversário. Ok. Tá com o Theo Hernandes e o Nesta ali, que são brabíssimos. E aquele Benzema também é bom demais, o Barella também bom de bola. A gente já tem que fazer alteração. Vamos lá. O Koke vai ser o nosso volante, porque ele joga de volante também. De Jong joga de meio campo central. A gente vai botar aqui na outra meiuca o nosso amigo Musiala, que vai fazer essa função pra gente. E agora o time tá pronto, vamos ver se vai dar bom. Bola começou com ele. Fica aqui com a gente, que é diversão. Já começou um passezinho aqui. As equipes parecem bem concentradas. Vamos sentir o adversário. Será que ele vai vir pra cima com tomara tudo? Que correspondam em campo. Pra jogar com Nesta vai chegando bem. Salah começa com no meio. Beleza. King já tirou. Boa, King. Pra voltou fechar, pra ele. Forlano, boa. Ataque. Olha o Koke, manos. Jogo fora, parada dura. Quero ver a rapaziada na tela. No gol, joga Dudek. King tá pronto pra jogar. Santos. Com Nesta na defesa. Perdeu Koke fácil. Jogo. Boa, a zaga tá bem. Agora o Koke tentou driblar ali e perdeu. Tem que fazer as substituições logo, mano. Boa, mano. A zaga tá bem demais. Acho que tá impedido. Tá impedido, tá impedido. Beleza. Substituições vão acontecer. Por enquanto, os dois times meio tímidos. Ninguém conseguiu chegar ainda bem no ataque. Esse Benzema é bom de bola. Girou bem, bateu. Só foi falar, né? Ninguém chegou bem no ataque. Ele quase marcou. Bora, Nesta. É tua. Isso. Musiala entrou agora. Boa, bola no De Jong. Tem o Álvares aqui. Vamos trocando passes. Que, oxi! Tá bom. Que PMB veio atropelando tá ele, mano. Falsa, na próxima, bora lá. Cartão. Não pode reclamar, Vilani. Outro árbitro já teria. Tentei fazer cartão, aqui o chute. Lance. Tava apertado. Bora com o De Jong. De Jong. Passa a bola. Ai, Musiala perdeu. Recuperou. Nossa, que tirada, mano. Toquei por cima, o jogador esticou a perna. Boa, recuperamos. Ai, era tocar. Opa, boa, boa, boa. Chuta na trave. Vai, Koke, tenta brigar. Tirou ele. Tá maluco, mano, chegamos bem agora. Acabou a jogada. Vai se cuidar aqui. Nesta. Comemorando o gol da vitória, achando que essa bola fosse jogo complicado. Os dois times estão marcando bem. Demais, e acabou acertando a trave. Não tem muito espaço para fazer muita coisa aqui, não. Boa, Koke. Mais um passe errado. Melhor. Ronaldo Fenômeno tá meio sumidaço do jogo. Talvez eu vou mudar de lado para ver se ele melhora. E vem não, ataque, era do King essa bola. Ai, bola. Mano, nossa senhora, Nesta ganhou bem no corpo. Perigo, olha o perigo, vamos tomar agora, hein. Boa, meu goleiro, tava impedido, tava dando nada. O time dele marca bem o meio campo, então a gente não tá conseguindo criar nada, velho. A gente chega aqui, ó,
esbarra, porque olha só quanta gente tem aqui, três aqui na linha defensiva. Conduz, carrega como dá, tá difícil. Boa jogada ele, agora. Tá machucado. Boa. Ronaldo consegue girar pra cima do zagueirão. Cruzou. Pro gol. Ai, eu vi essa bola entrando no gol, pô. Boa. Bola recuperada. Que jogo disputado, mano. De Jong foi cercado aqui, mas girou bem. Muziala. Boa jogada do Ronaldo, o passe foi ruim. Cortou pressão no ataque. Ronaldo bem. Mano, que jogo é esse? Pô, como é que recuperou essa bola, filho? Deu um carrinho estranho, hein? Boa bola no Ronaldo. Achamos um passe bom. Ronaldo, se manda. Vai, Ronaldo. Vai, Ronaldo. Vai, Ronaldo. Tira a zica, filho. Que isso? Jogo horroroso, mano. Jogo horroroso no sentido que os dois times estão batendo cabeça ali. É. Encontrão direto. Os caras não conseguem chutar direito, mas saímos na frente. Nossa, desistiu. Ele não tava mal no jogo, cara. Que isso? Ficou irritado, será, mano? Beleza, vencemos de 1-0 então, né? Deixa eu ver esse adversário agora. Já tem goleiro zica. Tá, zaga boa ali, né? Nossa senhora, vai ser tenso aqui, tá? Vai ser tenso. Vamos acompanhar hoje. Podemos esperar um grande jogo aqui. Tem que fazer as alterações. Eu tô esperando. É o Zidane. Que bola! Boa, meu goleiro. Começou salvando. Escanteio pra ele. O Zidane vai na bola, hein? Eu consigo botar ali, ó. Quero ir no Nesta. Vamos ficar com o Nesta aqui, porque o Nesta é brabo. Ele tá com o Haaland. Tem que cuidar lá, ó. Vem a batida do escanteio. Nossa, boa nada, né? Tirou estranho. Bora, vambora. Boa, pô, que deu uma girada bonita. Álvares. Santos. Álvares. De Jong com a bola. Ronaldo deixou a bola passar. Volta pra ele. Vai, Ronaldo. Ah, acertou a cabeça do Militão, parece. Não sei se é o Militão, é Saliba, na real. Álvares. Vai, vai, Ronaldo. Tenta ganhar. Boa, Ronaldo. Foi pra cima. Ai, escapou dele. Pelé. Ih, rapaz. Pelézinho. Pelézinho. Boa, perdeu. Escapou no meio do Nesta, mano. Vai, Muziala. Se manda. Muziala. Tô com mal. Manda o cruzamento pra longe. Boa jogada. Ai, ai, ai. Não é possível, mano. Rapaz do céu, o passe errado. Deu certo ainda, mano. Que isso, que gol perdido foi esse, Álvares. Não, tá maluco, mano. Gol perdido demais. Corta o passe, bem a defesa, precisa no lance. Ronaldo agora fez bem. Ronaldo. Ganhou bem. Ah, foi proteger, esqueceu a bola. Mas é só tiro de meta, apanhou da bola. Boa, Ronaldo. Trava o chute, segue o perigo. Boa jogada. Não, Coach. Não. Olha a bomba que tu me deixou agora aqui, cara. Boa, De Jong salvou bem. Toque errado. Bem nessa. Jogo pegado de novo. Ronaldo de novo. Álvares, posiciona bem, Álvares. Desce para o ataque. Vou chutar direto. Ai, Ronaldo, que coisa linda. Que patada linda, mano. Fenômeno resolveu brilhar. De novo, mais um golaço dele. 1-0. Mais um jogo pegado, né? A jogabilidade hoje tá meio estranha no FIFA, mano. Sei lá. Se vocês notar, tem várias animações meio que automáticas acontecendo. Mas animações meio forçadas dos jogadores. Dos dois lados. Vai, Ronaldo, de novo. E agora é perigo. Vai, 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 meu goleiro. Nossa, vai impedir a sorte, velho. Boa bola. Ai, não acredito. Pensei que tava valendo. Nossa, foi, deve ter sido por muito pouco. Muziala tá jogando bem. Muziala entrou bem demais. O time tá bem. O jogo tá pegado. A gente aproveitou bem aquele chute com o Ronaldo. Mas a gente tem que fazer mais um pra ficar tranquilo. O Emerson. Boa. O Álvares, golaço. Álvares. Mandou muito. Ainda dançou a dancinha no pombo.
cara desistiu. Que isso, hoje tá todo mundo desistindo assim? Bom, rapaziada, enfrentamos dois adversários que acabaram desistindo. Vamos ficar por aqui. Donnie Yen soltou a mão no draft, hein? É assim que eu gosto, Donnie Yen. Continua assim. E claro, o Ginola não apareceu ainda, mas a gente vai continuar na caçada do homem. Tamo junto e até mais.